É o seguinte, rapaziada, fazia muito tempo que eu não trazia alguém que era 100% focado no freestyle, e vocês sabem aí que eu curto brincar um pouco nessa área, e é por isso que nesse vídeo eu desafiei o atual top 1 freestyle do Brasil, o Soneca, pra um horse freestyle. E mano, sério, o que eu presenciei nesse vídeo não é brincadeira, tá? Vocês literalmente vão ver plays que vocês nunca viram na vida de vocês, e que nem era possível ser feito no Rocket League. Vamos ver como eu vou me sair nesse desafio, e é claro, já se inscreve aí, rapaziada, pois isso vai também ajudando demais a tá trazendo mais conteúdos desse tipo. Usem o meu códigozinho aí na loja de itens e, bom, aproveitem o vídeo. Aí, mano, vamos dar um up nesse carrinho velho aí? É por isso que eu apresento pra vocês a RL Exchange, o melhor site pra compra de créditos e itens do Rocket League, tendo os melhores preços do mercado e sendo muito mais barata que a loja do jogo. É sério, mano, pode confiar. Você só precisa ir no primeiro link da descrição, logar com a sua Steam, Epic ou e-mail se preferir, seleciona os itens que você quer comprar e lança o código Cyber. Muito importante essa parte, tá, rapaziada? Pra você ganhar um descontinho e ajudar o canal. Selecione o método de pagamento, o qual for melhor pra você. Tem cartão, boleto e Pix, que é o que eu recomendo, é o mais rápido. Lembrando que tem que ter a troca liberada, tá, rapaziada? Se ficou com alguma dúvida, tem um vídeo na descrição que eu ensino passo a passo de tudo sobre o site. E bom, vamos pro vídeo. Ó, vamos lá, em Soneca, horsezinho. Bora. Pode começar aí, maninho. Convidados, comecem. Só o sidewall. Então, sidewall tá, pô, quero ver, hein? Eita, deu déjà vu aqui, mano, esse sidewall aí, velho. Olha. Nossa, deu déjà vu até nisso. Tentar um must cross map do corner. Ó, isso é se eu peguei o reset? Eita, eu vou confiar que eu peguei, mano. Vai lá. Ai, meu Deus, calma aí. Nossa. Ó. Eita. Não. Ainda tem jogo. Nossa, não, não. Um backflip, setup, double must. Ah, pô, o quê? Eita, esse daí eu nunca vi não, viado. Você não tem lá na ranked, não. Olha. Hã? Nossa senhora, mano. Ah, que isso? Mano, essa play eu nunca vi, velho. Que da hora. Que isso, mano? Eu pensei que você conhecia, por isso que eu... Ah, não. Conheço. Tipo, eu nunca vi alguém fazendo essa play num horse. Ah, eu também tá. Só jogo o horse com Jatozord. Você aí só manda Air Dribble City. Nossa, mano. Isso aqui vai... Foi, mano. Baixa. A gente enrola. Aham, eita, aqui. Ai, não deu. Caramba. Nossa, mano, agora eu vou lançar Triple Reset Must, talvez. Vamos ver se vai. Uhum. Ai, nossa, ô, tu viu, né, o mushzinho, né? Não, você falou que eu gosto de play diferenciada. Eu quero play diferenciada aí, mano. Sei que você é o cara aí das play, sei lá, vai mandar um nome exótico, aí eu vou falar, eita. Eu vou mandar um Reset Must WhatsApp. O quê? É sério? Tem play é assim? Como que é isso? Uhum. Reset Must WhatsApp. WhatsApp. Ah... Ai, eita, aí fazer o gol, no caso, né? Aí tem que, tipo, dominar, tem que... Tem que voltar pro redribble. Eu vou pro double reset, mush reset. Ok. Mano, eu peguei um EV10 na bola, valeu? Isso aí? Tipo, ó, se liga. Vê se tu manja, ó. Uhum. Tipo... Tá ligado? Ah, conta, valeu, valeu. Caramba, valeu, foi bonito, mano. Que isso, oh, foi mesmo. Você é louco, pai, tá bom, pai, tá bom. Não, mas aí você tá em casa, né? Você é louco. Nunca vi o Soneca errar essa play aí. Zero pressão, né? Ó. Oh. Ah, boa. Tem que botar pressão aqui, mano. Você é louco. Botou pressão, velho. Ó meu carrinho tremendo ali, depois do Mush, ó. Olha. Eita, esse reset foi de ranking de player. Então eu vou tirar a Soneca, play do Soneca. Aí depois você tem uma play? Eita. Aham. É. Aí, isso pra sidewall. Ó, é assim, ó. Você tira uma sonequinha aqui e acorda. Ai, não foi. Oxi, mas isso... Levantou, essa daí eu nunca vi. Oh, a verdade... É criativo, faz sentido com o teu nick. Mano, eu vou tentar a travinha mush double tap, velho. Tá. Nossa. Eita, coisa boa. Eu vou fazer um quad reset pra mush pra quad reset. E? Não vai dar. Eita, quer ir de novo aí? Pode ir se quiser. Não, tá de boa, tá de boa. Aqui, ó, travinha do desse cantinho aqui, como é o seu nome. É. Nossa. A travinha. Ai. Travinha do Sesh. Ah, não vai pegar. Quad reset pra mais pra quad reset. Quad reset? Mano, essa play eu tô... Pra mim não existe essa play, não. Acho que você tá mentindo, velho.
Aham. Nossa, viado, que é isso, mano? Ai. Ah, não, velho. Nossa, tá... viado. Ah, droga, mano, cara. Isso... Mano, eu vou numa playzinha aqui. Rosette Mush Double Tap. Beleza. Nossa. Manda. Ó. Ah, pingou. Vou mandar uma travinha aqui pra Zidane no outro lado e volta. Ah, um... já vi essa daí. Essa daí eu já vi. Acho que foi no vídeo, não sei em que vídeo. Foi em algum vídeo que você mandou esse, acho que foi no do jato. Ah, não, no do set do jato, acho. Olha, quase. Nossa, que porrada. Oh, nossa, foi. Peraí, foi peraí. Pro outro lado. Vou mudar o carro, calma aí. Vou tentar um corner read. Pode ser de qualquer jeito. Tá, tá. Aham. Uhum. Nossa, mano, isso aí é a play que eu mais tento e não acerto, velho. Com esse setup aí. Eu também, velho. Olha, nossa. Quase. Eita, boa, que susto que eu tomei. Eu falei, oxe. Travinha, mãe de double tap. Opa, com esse carro não erro, tá? Uhum. Bora. Eita. Ah, eu vou fazer um quad mush, assim. Quad mush? Nossa. Uhum. Assim, é difícil. Dois. Se acertar... Não, é realmente, isso aí... Tá em quanto? Que eu já me perdi. Tá no terceiro? Pô, agora no quarto. Nossa, que é isso, velho? Ah! Mano, foi do fiapo. Foi igual a dos mush, dos reset mush lá. Cine mush double tap, daqui de trás, sem ser. Beleza. Pegou balsa? Não, pegou balsa. Hein? Cê é louco, que ó. Que isso, mano. Mano, achei que não ia pegar esse mush, não. Deixa eu ver. Que isso, velho. Que nossa, tá puro, porra. A gente foi só de trás dele mesmo, tá ligado? Aham. Uhum. Nossa, caguei. Caguei muito. Quase, quase. Vou tentar o penta reset de novo. Ah, tá. Penta reset. Um, dois, três, quatro. Ah, meu Deus. Nossa, ainda mandou um mushzinho. Que isso? Mano, ó, essa daí eu já acertei algumas vezes, mas acho que eu consigo, velho. Tá, penta reset. Tem que mandar 5 reset. Meu Deus, quanto que... Nossa, velho. A play da sonequinha. Pra sair de lá. Essa daí eu quero ver, mano. Viada essa... Eu sei, tipo, esse setup aí do chão que tu sai, eu manjo como é que faz. Manja mesmo? Manjo, é pior que eu manjo. O set que me ensinou. É com arrow, né? Meu, nem fui. Ai, quase. Não. Penta mush de novo, vamos. Penta? Ah, 5. Nossa. Tá, 1. Nossa, 2. Mano, é muito perfeitinho. Pô, é essa. Ó, eu não já me perdi, velho. 3. Tá, 4. Nossa, soneca do céu. Tu acertou 5? Eu contei, eu parei de contar no quarto. Foi 5, foi 5. Nossa. Mano, cê é louco, velho. Coisa linda de se ver. Agora você vai ver, eu vou ir na parede, vou dar o primeiro e vou errar o segundo. Pode mandar um mush e um pogo também. Um mush e um pode? Pogo, sei lá. É, penta mush, não importa. Não importa o jeito que seja. Tô dando ideias. Soluções. Ó, que isso? Ai! Mano, eu tô falando. Opa, foi mal. De novo, te bater do mesmo jeito. Turtle mush double tap. Não tentei ainda essa daí. Pode ser de qualquer setup, tá? Uhum. Ok. Esses horse dash que eu fiquei ouvindo. Caralho, velho. Só viu. Olha o carrinho lá, deixa eu ver se pegou. Mano, eu fiquei ouvindo um barulho de reset, tá ligado? Oxe, o que é isso? Caralho. Vamos ver essa daí se acerta. Essa daí você não erra, não. É um pouco de play de ranked. Errou, botei muita zica. Pegou um balde ali que eu vi, hein? Que a gente vai nos mínimos erros que a pessoa fizer. Eu vou tentar um double cross map. O quê? Double cross map. Não, calma aí, como é que é isso aí? Eu vou
vim daqui, aí eu vou cruzar o mapa uma vez, depois eu vou cruzar outra vez. Mano, que isso, velho? Eu juro que essa eu nunca vi na minha vida, mano. Da hora, da hora. Ah, vai mandar o... Eita, pô. É que agora eu fiquei preocupado, que acertou primeiro. Viado, que isso, mano? Mano. Mano, quê? Que isso? Pera. Tá, eu tenho que ir de um lado pro outro e voltar de um lado pro outro. Aham. Uhum. Que maluco nerd, velho, nesse jogo, velho. Pera. Só me dá uma dica, eu vou do teu campo ou do meu primeiro? Você vai do seu primeiro. Ah, tá, do meu, tá. Aí é só ficar indo de um lado pro outro, tá, entendi. Aham, uhum, isso aí. Eita, pera aí, essa daí não valeu, né? Mais uma aí de redenção, não, vai, né? Tranquilo. Tem que pelo menos acertar que, mano, aí. Mil tentativas que eu não acerto isso aqui, não tô nem de meme, né? Que isso? Eita. Começou. Ai, mano. Aí, era só você fazer isso duas vezes. Então. Só que eu já vi tu mandando isso aí, eu fiquei tentando. Não, duas cabeçadas assim, ó. Ai, foi mal, porque é o play que você falou. Caraca, nossa. O recovery. Que é isso, velho? Reset Bunch Double Tap. Não, concentra aí, mano. Que isso, depois desse recovery aí. Ah, meu Deus. Uhum. Foi um bom recovery, você viu? Tá, eu vou tentar coisa, tipo, bem absurda agora. Tipo, tem que fazer 14 reset numa play. Ah, não, viado. Você tá de sacanagem, né? O quê? Nossa, viado, eu tô parecendo uma criança brincando com, sei lá, mano, com um brinquedo novo, tá ligado? Um bagulho que eu nunca vi na minha... Olha, que é isso? Eu já me perdi, mano. Vai contando aí. Que se tu falar que tu... Eita, vai fazer gol pra mim? Olha, essa play aí que você fez, você vai ter que fazer, tá? Porque eu acertei essa, tá vendo? Eu vou pro Double Munch aqui, ó. Tá. Nossa. Ah, teto, velho. Ah, cadê o reset? Ah, é, eu gastei do Munch, não é verdade. Double Sonequinha, velho. Double Sonequinha? É. Dormi. Acordou. Como é que é isso, Double Soneca, velho? Ah, ué, calma, cadê o outro soneca? Não vai tirar o sono, não? Nossa, mano, nossa, ali não. Ali é loucura essa certa aqui, Dor. Ó, double reset pro Goom Bust. Uhum. Aí, mas foi bom, mas foi aí. Bom. Você é Londres, pai. Que a gente vai só nas plays da margem de erro, tá ligado? Double reset, pogo mush, né? Isso. Double reset, pogo mush. Nossa, você pega o reset bem no limite, velho. Isso acho deve ser costume, né? Tipo de... Uhum. Ó. Eita. Ó. Não. Eita, não, mano. Caralho, velho. Que zica, mano. Tá, vou diminuir um pouco. 12 reset. Tá, 12? Mano, eu já acho ainda muita coisa, velho. Num setup você pega 5, aí você dá um mush e pega mais, né? Uhum. Ah, mas como que o teu air dribble faz a bola ir muito alto, velho? Meu não faz isso aí, não, viado. Mano, eu não sei, não faço ideia em qual tu tá, velho. Tá no 7, eu acho, né? Mano, travinha, mas double tap. Nossa. Aí, esse tap já foi bom, Gui. Calma, tem que ser na calma, né? Não precisa de pressa. Ah, nossa, ah, viado. Nessa play vai ter que ter pelo menos um Mush, pelo menos um McTooth, L Reset e um Scooby. Tá. Eu já me perdi no primeiro, mas você vai fazer, eu vou ver. Tá, vamos ver. Reset. McTooth. Eita. Nossa. Eita, porra, entrou aqui em mim. Eita. Pera, eu não sei mais o que você tá fazendo aí, não. Falta o Scooby? Nossa, mano, foi muito quase. Ó, travinha Munch Double Tap daqui, mano. Ok. Ah, agora eu acerto, não é possível. Agora vai. 12 reset. 12, tá. Um. 4.
Já não sei nem onde você tá. Ah, 5, 6. É isso. Nossa, viado. É isso. Ó, tá chegando perto de mim. 8. Mano. 9. Tô aqui olhando aqui parado igual um... Nossa, velho, isso aí é imoral, hein? Que isso? 11. Nossa, foi muito quase, mano. Ó, vou lançar minha play aqui, mano. Playzinha do Cyber. Essa daqui tá meio... Uhum. Tá, foi. Quase. Bravo. Quase que aqui não tá ligado? Cara, eu nunca tentei esse fogo no cilindro. Ó, não pode pegar as rodas, tá ligado? Eita, vamos ver. Vamos ver se vai acertar a play do Cyber de primeira. Ah! Mano, é difícil, né, velho? Não para, é muito automático, mano. É, mano. A memória muscular é muito automática. Isso aí é bom pra... Você já viu, cara. É, mano, eu já falei, essa play, tipo, ela é uma merda, mas em horse ela é boa, véio. Pega os caras desprevenidos. Ah, é tunel, né, ou não? É triste, às vezes, mano. Às vezes, mano, nossa... Tu vai acertar a play, falta um hitzinho, uma coisa besta e... Eu sempre erro assim as play, velho. Olha. Não sei nem quantos for, já não sei contar. Eu sim. É isso. Sete. Porra. Que isso? Com WhatsApp no meio, velho. Eu fiquei igual um imbecil olhando ali, parado, velho. Foi 8 reset? Foi 8 reset. Eita, calma aí que eu vou acertar agora aqui então. Pera aí. 3 tentativas, tá? 3 tentativas. Viado. Mano, eu não sei como que manda esse, calma, deixa eu ver. 1, 2, 3. Ó, tá indo. Calma, logo. Ó, 3, foi 3. Nossa, velho. Aí, tá. Imagina, primeira já foi. Imagina você manda de primeira. Nossa, não, você é louco. Mano, acho que nem. Nossa. 2. Ué. Ah, tá, calma. Última. Ah, é que eu não sei mandar. É desse que eu foda. Senão eu tentava igual tu. Tinha uma ideia, pera. Vai lá. Calma. Uhum. Ó o Herdrigo. Ai, o Chico tinha reset, mano. É, não, GGzão. Vou botar o Horse aqui. Não, mas GG, mano. Não, rapaziada, o Sonek faz livezinha lá na roxinha aí, ó. Vai estar aparecendo na tela aí pra vocês. Tamo junto aí, mano. Obrigado por aceitar o convite aí, tá ligado? Pô, obrigado pelo convite, mano.